E aí, pessoal, beleza? Vamos continuar aqui a nossa jornada em Quantum Break. É isso aí. A gente vai continuar aqui na oficina do Will. Lembrando que no último capítulo a gente voltou no tempo para 2010, beleza? Então vamos lá. Para o vídeo não ficar muito longo, a gente vai continuar aqui. Lembrando que eu não vou ficar falando muito para não atrapalhar os diálogos no vídeo. Beleza? E vamos lá. Não consigo nem imaginar o inferno que a Beth passou, o que ela sentiu quando viu o fim do tempo, como isso mudou quem ela é, como mudou o Paul. Além de ter que viver os 12 anos seguintes como fantasma. A Beth que conhecia tinha foco. Essa Beth. Só tinha dúvidas. Você tá bem? Sim. Mas a medida de resposta. A única coisa que podia dar um jeito em tudo estava à nossa espera na oficina do Will. Aí está. Em 2010, a Mona, que ainda não era dona do espaço. Isso aconteceu pouco tempo depois por causa do que aconteceu com você. Mas sabíamos que o William estava construindo alguma coisa nova na oficina e sabíamos que devia ser importante. Estávamos monitorando o local. É, a Beth sabia sobre sua presença. Ela também tinha dado uma despia. Viemos pelo telhado para não sermos descobertos. O Will sabe que você vai lá? Não. Não é o caso. A partir daqui, talvez a gente esteja no campo de visão deles. Precisamos ser rápidos. Ei, Will? E ele não tá aqui. Fiz questão de garantir. O quê? Por quê? Ele é o único que sabe usar a medida de resposta. E é por isso que ele precisa ficar em segurança. Pro caso... de dar merda. Tá bom. A gente pega o aparelho e você me leva até meu irmão. Claro. Agora, onde a gente vai achar esse treco? O Will disse que colocou ela dentro de um cofre, em algum lugar do edifício. Beleza, Will. Onde foi que você escondeu esse cofre? É. Dia 2 de abril de 1999. Passou mais ou menos um mês desde o incidente. Desde que levei um tiro. Do homem do futuro. Desde Wilder. Eu removi a máquina. Escondi. Queria poder destruí-la, mas... A porta tá trancada. Se conheço o Will, o cofre tá ali. Só preciso dar um jeito de... Somos fantoches. Eu aceito isso desde que não consiga ver a diferença. Eu acho que ela entendeu. Vamos curtir isso tudo, pois esse ano faz diferença. Ela me disse que a ruptura vai acontecer. Por causa do que eu fiz. Isso. Eu tenho que consertar isso. Não tenho escolha. Não sei como. Mas tenho que construir uma medida de resposta. Eu conheço o mecanismo teórico do colapso do campo. Como impedir e como reverter. Vai levar anos de pesquisa. Não faço ideia de como fazer isso. Como pagar isso. Eu não sei. Wilder é do futuro. Ela veio até mim. Tenho que presumir que obtive êxito, certo?
Ele planejava entregar ela pra você. E ela foi roubada antes que ele pudesse fazer isso. O que significa que esse é o único jeito de fazer as coisas. Você já tinha passado por lá e visto alguns momentos de relance. O quebra-cabeça deve ter ficado mais completo desde então. Faltavam muitas peças. Tem coisas que precisa saber. Você é o único capaz de impedir a ruptura. Não tenho nenhuma base teórica. Pode levar até anos para construir isso. E vai levar. Você terá que guardar esse segredo. Mesmo de quem você ama. É a única forma de garantir a segurança deles. Você foi testemunha de um eco. Não foi? Sim. Foi você. Já faz muito tempo. Porra, fiquei pra fora de novo. Cadê o interruptor de segurança? Segue o fio. Qual fio era? O azul? Ou esse era pra parada de emergência? Que merda. Eu sabia que devia ter etiquetado os fios. Abre-te, sésamo. Início da parada de emergência. Puta que eu pariu! Caralho da porra! O fio amarelo, eu sabia. Construí uma máquina do tempo, mas não consigo me lembrar de deixar uma porta de bosta destrancada. Bom, vamos ver. Lá vamos nós. O aparelho não estava lá, mas em algum momento ele esteve. Tava tudo ali naquela lousa. Os detalhes da derrocada dele. Ele acabou sendo destruído pelo próprio trabalho, que virou um tipo de obsessão desesperadora. Ele nunca mais foi o mesmo. O esquema de energia não estava funcionando, mas funcionou em algum momento. Talvez eu possa voltar o tempo para fazer isso funcionar. Ele não falou qual é o código. Mas consigo descobrir. Só preciso de tempo pra... Tem alguém aqui. É a Monarch. Eu sabia. Sabia que achariam a gente. Vou dar um jeito nisso. Abre logo aquele cofre e fica aqui dentro. Ok. Tudo bem. Você havia sido visto no momento em que chegou. Não tinha chance. Era uma missão suicida. É, mas eu não ia me jogar no chão e desistir sem nem tentar. Nem naquele dia, nem nunca. Troia 1 na linha, chegando no perímetro da oficina. Câmbio. Recebemos ordens de levá-la com vida. O atual da Monarch está vindo. Ok.
Nem mais um passo. Cadê a garota? Ei, espera um pouco. Espera aí. Qual o problema, pessoal? Fica de joelhos, anda! Ele tá armado, abre o fogo! Já vi que vem nego bruto aí. Não. Headshot. Ei, carai. Temos um problema, falta munição.
Ai, finalmente. Sai da minha frente. Aqui estamos de novo. Exatamente onde nos despedimos há anos. Paul. Me dá esse aparelho. Vem comigo. Podemos sobreviver juntos. Você sabe que não há o que fazer. Dá pra ver nos seus olhos. Você sabe disso. E se estiver errado? Exceto uma. A explosão enviou vocês no tempo. Trouxe vocês de volta para 2016. No dia exato que você foi embora. Alguma coisa te prendeu ali. Precisamos saber como você fez isso. Acha que eu quis voltar para cá? Fui arrancado de lá. Tudo que eu estava procurando continuava lá. No passado. Vai, levanta. Levanta, Beth. Beth, levanta, anda. Por favor, Beth. Beth, temos que ir, ok? Isso, vai, pega a arma. Anda, anda, vai, Beth. Vai logo, anda, por favor. Beth, anda. Paul, não faz isso. Não, Paul, não! Eu não estou errado. Você não pode. Não! Caramba. Não! O Serene sempre esteve com a medida de resposta. Eu tinha que recuperá-la. Algo precipitado. Você disse que a morte da Beth não influenciou seu comportamento, mas... Eu já disse. A gente mal se conhecia. Então, o que fez depois daquilo? Não foi pessoal? Não. Bom, pessoal, é isso aí. Terminamos o ato 4. Tá, esse é o fim desse episódio. Eu vou parar por aqui pro vídeo não ficar muito longo para vocês. Beleza? Eu agradeço a todos que têm acompanhado a série, inclusive quem está dando joinha negativo ou positivo, está fazendo com que o canal cresça, tá? Eu agradeço aí a
tá? Quem tem dado joinha negativo, independente de estar gostando ou não do vídeo, está fazendo o canal crescer. Eu tenho ganho inscritos com isso. E por isso eu só tenho a agradecer, tá? Agradeço demais aí a vocês. Até a próxima. Logo, logo vem o próximo episódio. Tudo de bom pra vocês. E fui!